Olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula de harmonia funcional. Meu nome é Jackson Franklin, eu sou violonista, sou compositor e também professor de harmonia funcional do Conservatório de MPB de Curitiba. O tema da aula de hoje é modo lídio, o som da natureza. Essa aula é dirigida a você que deseja obter mais informações sobre o modo lídio. Espero que você goste. O papo de hoje é sobre o modo lídio. Essa é uma escala que possui algumas variantes. Nesse vídeo vou mostrar apenas duas. Independente disso, a característica do modo lídio é o fato dele possuir uma quarta aumentada em sua estrutura. A princípio, o modo lídio tem função subdominante. Por exemplo, Dó lídio é quarto grau da escala de Sol maior. Portanto, é diferente da escala que conhecemos. Observe. A escala maior que conhecemos, conhecida como modo jônico, no caso em Dó, é composta pelas notas Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e Dó. Já o modo lídio, no caso o exemplo em Dó lídio, é composto pelas notas Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si e Dó. Você sabia que o modo lídio é considerado uma sonoridade da natureza? Pitágoras, filósofo e matemático grego, nascido em 570 a.C., descobriu, através de suas pesquisas, a série harmônica, que consiste em, a partir de um som original, deduzir uma série de harmônicos parciais, que na verdade vão dar vida ao som. Todo o nosso conhecimento musical é baseado na série harmônica. Vamos ouvi-la? A primeira escala que apresentarei a vocês, pertencente ao modo lídio, é chamada escala acústica, porque todas as suas notas, ou seja, o seu material melódico, encontra-se na série harmônica. Desde o som gerador da série harmônica até o harmônico 13. As notas são Dó, Dó, Sol, Dó, Mi, Sol, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá e Si bemol. E reparem que a partir do harmônico 7 até o harmônico 13, a escala se apresenta na sua forma integral, do primeiro até o sétimo grau. As notas são Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá e Si bemol. Essas notas constituem o que nós conhecemos, dentro do conceito de harmonia funcional, o modo lídio bemol 7, composto pelas notas Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si bemol e Dó. Pois as escalas do modo lídio, com as quais temos contato no início dos estudos de harmonia funcional, costumam ter a sétima maior. Por exemplo, a escala de Dó lídio é composta pelas notas Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si natural e Dó. Em 1910, o compositor russo Alexander Scriabin criou um acorde composto por notas que compõem a escala acústica. Ele o chamou de acorde místico. Vamos ouvi-lo?
Em sua obra Prometheus, o compositor Scriabin utiliza os elementos da escala acústica, bem como a sonoridade do acorde místico. Vamos ouvir um trecho dessa composição e recomendo que depois vocês ouçam a obra completa. Então, a escala acústica, conhecida como Lídio bemol7, é na verdade um modo da escala menor melódica, que corresponde ao quarto grau do seu campo harmônico. Vamos agora ouvir a sonoridade dessa escala Lídio bemol7 e em seguida o acorde produzido por ela. A escala acústica, ou modo Lídio bemol7, é considerado um modo estilístico, porque está presente na cultura popular em vários países. No Brasil é conhecido como modo nordestino, presente em muitos gêneros, como por exemplo o baião. Vamos ouvir então um exemplo do saxofonista Vitor Assis Brasil, na interpretação do guitarrista Hélio Delmiro, o tema chamado Bruseca. Nesse tema observamos claramente a influência do modo Lídio bemol7. A naturalidade do modo lídio, ou seja, o fato dele ser encontrado na série harmônica, despertou o interesse de George Russell, compositor, pianista e teórico de jazz nascido nos Estados Unidos. Através do seu trabalho de pesquisa chamado Conceito Lídio Cromático, ele propôs uma reorganização sonora a partir do modo lídio, pois achava que o sistema tonal não explicava de forma tão clara alguns aspectos particulares da harmonia do jazz moderno. Ele influenciou muitos artistas de jazz, dentre eles Miles Davis, um dos responsáveis pelo chamado jazz modal. Dentro da música brasileira, o universo da música modal é explorado por muitos compositores. Dentre eles, apresento a vocês Caetano Veloso em sua obra intitulada Trilhos Urbanos, a qual lançou em 1979. O interessante dessa música é que ela está baseada no modo lídio. Vamos ouvir? O melhor o tempo esconde, longe, muito longe, mas bem dentro aqui. Quando o bonde dava a volta ali, no cais de Araújo, Pinho, Tamarindeirinho, nunca me esqueci, onde o imperador fez xixi. O modo lídio que Caetano Veloso utilizou em sua composição Trilhos Urbanos não é o modo lídio bemol7, e sim uma outra variação do modo lídio que é encontrado na escala natural. Este modo também encontra-se na série harmônica e está localizado entre os harmônicos 7 e 14, exceto o harmônico 13.
Vamos então ouvir um exemplo dessa escala a partir de Dó lídio. E na sequência, vamos ouvir o acorde gerado por essa escala. Pessoal, muito obrigado por assistir mais essa aula. Espero que o conteúdo desta aula tenha sido interessante para cada um de vocês e aguardo vocês numa próxima aula de harmonia funcional. Obrigado.